capital da China, Jardim Europa, São Paulo, dia 23 de junho, nos manifestando, repudiando o Festival de Carne de Cachorro de Yulin, que ocorre na China, iniciou dia 21 e vai até dia 30. São expectativa de 10 mil mortes de cães e gatos. Então, estamos aqui hoje, pare Yulin, stop. São Paulo Animal Safe do Direct Action, né? Hoje nós estamos com vários ativistas de outros grupos também aqui em frente ao consulado da China para repudiar a matança de cães em Yulin, né? Yulin é uma cidade que tradicionalmente todos os anos tem um festival que começa no dia 21, em que ocorre uma matança indiscriminada de animais. Lá eles não têm posturas bem-estaristas que nós temos aqui de dar um tiro de jato de ar na cabeça do animal e dizendo que ele teve uma morte boa, entre aspas, né? Lá o animal morre escaldado, morre dentro de um barril de água fervendo, morre dentro de um barril de óleo quente, morre com maçarico enfiado em sua boca, passando sobre sua pele, ou seja, é uma crueldade explícita. E é um grande negócio na China, porque a China no seu total, Yulin é só um símbolo, mas a China no seu total executa cerca de 10 milhões de cães por ano.